Olá pessoal, tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais uma live. Quero perguntar aí como é que vocês estão, como é que vocês têm passado a tarde. Eu estou muito bem, graças a Deus, com bastante gripe, né, gente? Porque é uma mudança muito grande de temperatura do Rio Grande do Sul para São Paulo. Porém, estou aqui muito feliz. Os programas, os podcasts, está sendo tudo muito legal, gente. Acabei de ir no... Era cinco e pouco, eu fui num programa chamado Fulminante Cast, que eu acho que vocês acompanharam, algumas pessoas acompanharam. E amanhã, gente, tem o grande encontro dos nossos fãs. Porém, eu queria avisar vocês que o encontro começa às 14h, tá? E não se esqueçam de vir de branco. Já lotou as 250 pessoas, tá? Já está fechado com 250 pessoas. Porém, ficou umas... Quantas pessoas ficou de fora? Mais ou menos? Bastante. Mais umas 200 pessoas de fora. Só que o que, que acontece? O pessoal que quiser vir, tá, gente? E quiser participar para as fotos, daí eu faço o reiki e depois eu saio para fora e vou tirar foto com todo mundo. Fiquem tranquilos, tá? Quem não está com o nome na lista pode vir igual para tirar foto. Porque o que, que acontece? No hotel, gente, tem um, como a gente fala, uma regra. Capacidade máxima. É, e até por causa dos bombeiros, né? Eles não liberam mais do que 250 pessoas. Então, podem vir. Outra coisa, o pessoal tá falando que a gente cobra. Não. A gente não cobra nada. Nem para fazer oração e muito menos para aplicar reiki. Quando eu faço esses encontros, é patrocinado por mim e por mim mesmo. Tá, gente? Então, o que, que vai acontecer? Como é que vai ser a minha rotina para vocês acompanhar? No domingo vai ter o encontro. Eu fico bem sugada, tá? Vai ter a minha equipe toda ali, a equipe da assessoria de imprensa e também as minhas advogadas, a equipe jurídica, vai ter os seguranças, vai ter todo mundo ali. A minha equipe inteira vai estar ali para nos auxiliar. Fora algumas outras pessoas que eu contratei para auxiliar, porque 250, querendo ou não, em um estabelecimento é muitas pessoas. Ana, você me deixou um envelope aqui, tá? Pode vir, tá? Que eu falo com você no domingo. Desde que você consiga esperar, tá bom? Vou pedir para que vocês tenham um pouco de paciência, até mesmo com as gurias, porque é muito corrido e é muita coisa, porém eu vou atender todo mundo. Na segunda-feira, eu vou fazer uma capa de uma revista, que eu vou sair na capa da revista, gente. E é um fotógrafo e uma fotógrafa que fotografam os famosos. E ela pediu se eu queria ser capa da revista dela. Então, na segunda-feira, é que horas que é? Às 9h eu vou ir pro estúdio fazer as fotos. É um estúdio aqui perto do hotel, se eu não me engano. Uhum. Vou fazer as fotos e na terça-feira eu vou estar no programa da Claudete Troiano, que é na Rede TV. E aí na terça-feira a gente descansa de noite e na quarta-feira vamos embora, tá, gente? Vamos embora no sentido pro Rio Grande do Sul. Aí eu chego lá no Rio Grande do Sul, eu vou ficar... vou ficar no dia 13, 14, 15 em casa, lá em Erechim. No dia 16, arrumo minhas malas e vou para o Paraná e fico até o dia 17. Porque eu vou gravar um clipe, tá, gente? Eu vou gravar um clipe com uma cantora muito querida, que é a Juliana. Ela é uma cantora sertaneja. Na verdade, ela canta todos os ritmos, ela canta muito bem. E ela me convidou para fazer parte do clipe dela. Então esse é o meu primeiro papel como atriz, tá, gente? E eu tô muito feliz e agradeço você, Juliana. Tenho certeza que a tua música vai ser um sucesso. Então já eu já vou fazer visões aqui pra vocês, tá? Só vou pedir um pouquinho de paciência pra eu explicar, porque tem muita gente reclamando que nós não estamos deixando a programação. Só que o problema é que muda muito, sabe, gente? Às vezes a gente tá aqui, surge um podcast e vai fazendo. A cidade que eu vou estar no Paraná, como é que é o nome? Marechal... Marechal Rondon. Marechal Rondon. É 8h de Erechim
no Marechal Rondon. É bem longe, gente, não é perto. Eu pensei que por ser no Paraná ia ser mais perto, mas é longe. Dá umas 8 horas, se eu não me engano, de viagem. Eu tenho que ver depois, mas eu acho que é isso. Mas 6 com certeza. É, a gente vai pra uma fazenda, a gente grava, e dentro desta música fala de um romance country, né, cowboy. E eu vou ser a cigana no clipe, que vai ler a sorte da moça. Vai ser muito legal. E tem uma dancinha também, vocês vão adorar. Outra coisa bem legal. Tudo que eu vou fazendo, eu vou mostrar. Marechal. Marechal Cândido Rondon, acho que é. É isso aí. Mas é bem longe. Mas eu vou na... eu vou no dia 16. No dia 17 eu gravo o clipe o dia inteiro. E no dia 18 eu venho pra casa. Ou no dia 17 mesmo, depende, porque eu não vou ficar muitos dias lá. Então, eu vou mostrando tudo pra vocês. Aí, depois, eu vou pra casa, fico mais uns meses em casa e vou ir para o Piauí, que é o meu grande sonho, que vocês sabem disso, ir para o Piauí. E aí, a minha equipe toda vai junto comigo, desde a maquiadora, o segurança aqui de São Paulo, Everton, tudo. Vão ir todos junto comigo lá em Piauí, nós vamos ficar uns dias lá, uns 15 dias, eu acho, lá. Então, se você é do Piauí, se prepare que logo eu estarei aí com você. E aí, depois, a gente vai pra... No final do ano, eu queria ir pra Portugal. Só que o problema... Eu vou fazendo um chá aqui enquanto eu vou falando com vocês, que eu tô bem atacada. O problema é o passaporte, gente, que demora pra fazer. E a gente, eu e as gurias estamos começando a fazer agora. Então, demora uns... O chá? É. Deixa eu ver. Acho que tá aqui dentro já. Uhum. E demora uns 6 meses, tá? Outra coisa que eu queria comentar com vocês. Deixa eu só colocar aqui. Fiquem tranquilos, tá? Que eu vou colocando as previsões aqui. Eu não tô colocando muita previsão, gente, porque eu tô falando nos podcasts, né? Então o pessoal vem acompanhando. Hoje aconteceu uma previsão minha, de um humorista que desencarnou da Praça Nossa, e eu havia falado... Que isso iria acontecer. Então, cuidado, né, gente? A gente sempre tá cuidando das previsões e observando o máximo que a gente pode. O que eu ia falar também pra vocês? Ah, pessoal, quando vocês virem no Reiki, duas coisas bem importantes. Primeiro que... venham, jantem. Almocem, porque aqui não vai ter comida pra todo mundo. Fala que o hotel não permite, então cada um se... É, o hotel não vai permitir que eu, né, pegue as comidas, enfim, então vocês vão ter que vir. Mas como amanhã às 2 horas, eu quero que vocês almocem, venham de buchinho cheio. Tragam um lanche de casa, tá? A gente tem pra vender aqui, porém se eu pegasse pra todo mundo, iria se tornar muito caro pra mim. Inclusive, água também vocês vão ter que se comprar. É importante que cada um cuide da sua aguinha. A outra vez eu peguei, mas era em outro hotel, enfim. Pra mim vai ficar muito gasto. Já a sala já é bem cara, tá, gente? Pra falar a verdade. Chay, até disse pra trazer a aguinha, quem quiser levar já ela benzida. Isso. E outra coisa, quem quiser levar água, porque a gente vai benzer a água, né? Então vocês tragam já quantas garrafas puder pra gente energizar. Certo? Sobre as fotos, eu vou pedir assim, gente, uma coisa que eu queria pedir pra vocês. Vamos tentar fazer uma foto cada fã. Isso. Por quê? Porque tem vezes que as pessoas não gostam das fotos e ficam tirando muitas, muitas fotos, e as outras pessoas não têm a oportunidade de falar comigo nem me abraçar. Então, pra você que já veio em algum encontro meu, eu vou pedir pra você dar a oportunidade pra outra pessoa falar comigo e me abraçar, porque, gente, eu moro 1000 quilômetros daqui. E o pessoal gosta muito de mim. Então vamos dar oportunidade pra essas pessoas também. Sim, não vai ter autógrafo amanhã, tá? Só foto. Tá. E, então é bom vocês prestar bastante atenção nesses detalhes pra ficar confortável pra todo mundo, pra eu conseguir falar com todo mundo. Então traga a chave do teu carro, traga a roupa do seu filho que não vai conseguir vir, tudo isso. Outra coisa antes de eu começar a fazer as revelações que eu queria pedir pra vocês é que... eu estou contratando uma professora de inglês. Porém, vocês não dão risada de mim que eu tenho algumas restrições para contratar essa professora.
seria pra mim e pra a minha equipe, tá, gente? Então, eu quero uma professora que tenha acima de 32 anos, que seja do signo de câncer... Maravilhosas ou de... pessoas de câncer. De câncer ou de peixes, e que saiba inglês e espanhol. E que também tenha horários flexíveis, tá? Então, se você é professora de inglês ou de espanhol, é do signo de peixes ou de câncer, entra em contato com a minha assessoria, tá? Como é que é o número da assessoria? São três noves. É 954-999... 05-05-3158, tá? Então, assim, se você é professora de inglês ou espanhol com esse signo e se você tem interesse em deixar o teu currículo comigo, eu estou contratando uma professora de inglês e espanhol, tá? E também estou contratando uma professora de canto. Gostaria que fosse mulher... com os mesmos requisitos de signo de peixes ou de câncer, acima dos 33 anos, tá? Então, é um estudo que eu fiz e é algo que eu quero... Não que eu tenha preconceito contra os outros signos, não. Mas eu tomei essa decisão, tá? Mas se você não é desses signos também e quiser me mandar o teu currículo, não tem problema, me coloca uma justificativa... Por que você gostaria que eu contratasse você? Enfim, é algo que eu quero, até porque eu quero falar em outras línguas. E você é professora de canto, de música, me chama também, que eu vou lançar meu primeiro hino esse ano, ou início do ano que vem. E eu preciso, né, gente? Então é isso. Vamos para algumas previsões, então. Eu tô bem atacada mesmo, gente, sério. Muito atacada mesmo, parece que tá saindo... A minha alma pra fora de tanta gripe. Mas toda vez que eu vim aqui, vocês lembram que a outra vez que eu vim, eu também fiquei gripada, porque a mudança de temperatura é muito grande. Outra coisa, eu vou pedir pra vocês rezar pelo meu avô. Ele caiu hoje, o nome dele é João Edith Chaves. E ele machucou, se eu não me engano, eu não entendi direito o que meu pai falou, mas acho que ele machucou a cabeça ou a perna. E possivelmente vai precisar passar por uma cirurgia. E ele já tem 76 anos, eu acho. Então, eu vou pedir oração pra vocês, assim como eu sempre estou orando por vocês. Eu gostaria que vocês orassem por mim e pelos meus familiares, tá bom? Gente, quem não comprou ainda, tá? O Guria Milionária, é só você clicar no link e comprar. É um curso excelente. Hoje eu tive mais um feedback positivo de uma pessoa que comprou, que se empoderou e que está com o seu próprio negócio. E eu estou muito, muito feliz mesmo. Gente, eu vou desligar essa live para deixar separada e eu vou voltar com outra live para as previsões, tá? Só um minutinho. Pronto, gente. Voltamos com a live, tá? Outra coisa bem importante que eu queria gostaria de falar com vocês é que... Como é que é? Ah, tá. Os feedbacks que eu tô recebendo do Guria Milionária é excelente. Teve uma pessoa que falou que comprou hoje, já colocou hoje tudo em prática. Eu achei no máximo a dedicação dessa pessoa. Então, eu profetizo na tua vida, assim como eu falei no podcast, que tudo que você gasta comigo, Deus multiplicará na sua vida de uma forma muito grande, muito grandiosa. Deus vai fazer grandes maravilhas na tua vida através desse e-book de verdade, tá? Então, assim, gente... Eu vou passar algumas previsões para as pessoas que estão aqui na live, certo? E aí amanhã eu coloco previsões no geral. Por quê? Eu quero usar esse pouco espaço, porque daqui a pouquinho eu vou fazer minha terapia. Eu contratei uma terapeuta aqui em São Paulo, ela é hipnoterapeuta. E eu fiz uma sessão com ela e eu adorei demais. E hoje, então, daqui a pouquinho eu tenho uma terapia com ela de novo. Mas antes eu queria passar algumas previsões pra vocês. Então eu vou pedir pra vocês pegar o copo de água, fechar os olhos. Então a primeira previsão que eu tenho é que tem uma pessoa aqui que ela só tem uma motinha. E ela falou assim, nossa Deus, como eu queria... Ela pensou bem dessa maneira. Como eu gostaria de...
comprar um carro, porque nos dias chuvosos é muito ruim. Então, assim, o espiritual fala que ele vai te surpreender, tá? Você vai ter o teu carro, e não só ter o teu carro, como uma moto muito melhor, e só vai ter gratidão a Deus. Tem uma outra pessoa que ela está dormindo e amortece o lado esquerdo dela. E aí ela acorda e ela pensa, poxa, eu estou toda amortecida, não sei se eu dormi em cima do braço ou se é a circulação. O espiritual vem pedindo para que essa pessoa caminhe mais, se movimente mais, faça mais coisas que movimentem a circulação, tá? Aqui tem uma outra mulher. O nome da mãe dessa mulher é Claudete. Claudete, inicial do sobrenome é R.O. O espiritual fala que vai dar um livramento para Claudete quando se diz respeito a pulmão e coração. Aqui tem uma outra pessoa que faz mais ou menos uns 5 ou 6 dias, o marido dela saiu de casa. E ela disse assim, ó, poxa Deus, eu não gostaria que isso acontecesse, parece que foi um mal entendido, mas ao mesmo tempo esse mal entendido levou essa pessoa a sair fora da sua casa. Porém, o espiritual fala que vai trazer essa pessoa de volta e que não é para você se preocupar. Aqui tem uma pessoa que vai passar por uma situação bem ruim, mas é como se o espiritual estivesse dando força. É como se ela já soubesse, essa pessoa, que ela vai passar por isso, mas Deus vai dar força para suportar, tá bom? Aqui tem uma outra pessoa, que é um homem, que tem uma moto vermelha, a placa dessa moto tem o 7 na placa, no meio. O espiritual vai dar um livramento para essa pessoa. Aqui tem uma pessoa que vai receber uma grande oportunidade. Essa oportunidade vai mudar a vida dessa pessoa para sempre. E também é um homem, tá? Como se ele fosse convidado para fazer algo. Aqui tem uma pessoa que se chama Chris Mary. Chris Mary, misericórdia. Chris Mary, porque eu leio esse nome na minha mente. O espiritual fala que essa pessoa tem procurado emprego e não tem conseguido. Então o espiritual vai abrir uma porta para esta pessoa. O espiritual fala que as pessoas que nasceram nos dias 8, 16, 24, 27 e 30 terão boas notícias, se sentirão alegres por algum motivo, tá bom? Seriam essas as previsões. Depois eu vou fazer um post entre hoje e amanhã com mais previsões e vou deixar aqui para vocês. Agora vamos fazer um momento oração, tá? Quando eu chegar em casa, gente, eu vou iniciar uma campanha. Não vou iniciar agora, por quê? Nós vamos estar em viagem, na estrada, não vai pegar para eu fazer live, vai ficar uma novena cortada, eu não quero que corte. Então, na sexta-feira ou no sábado, tá? Eu vou iniciar uma campanha com vocês e eu quero que vocês fiquem atentos aí, certo? Então, pega o teu copo com água, por favor. E vamos orar. Lembrando que amanhã é o rei, que venham de branco. Venham com calma. Quem não conseguiu ver, entrar na lista que já fechou, fiquem lá esperando. Vai ser um rei que não vai ser demorado, até porque a gente cansa, né? Por ser muito calor, fechado. Mas é tudo seguro. Tem segurança, tem a questão dos bombeiros, tudo certinho. Não esqueçam de comer antes de vir. E também não esqueçam de vestir branco, tá? Vamos lá, então. Quero profetizar na tua vida boas coisas através do e-book Guria Milionária, que vem ajudando mulheres de todo mundo, inclusive de todo mundo mesmo, tá? Pessoas do exterior. Inclusive, tem me convidado para fazer palestras no exterior e eu tô muito feliz. Então, que esse e-book, ele mude a tua história, que ele multiplique a tua vida, que ele te dê sabedoria. Que as pessoas que não tenham dinheiro para comprar, Deus ajude e Deus multiplique. Que o Senhor cure a nossa alma, cure a nossa ansiedade, cure a depressão, cure os problemas de coração, de pulmão, de circulação, porque Deus é Deus tremendo. Ele vai mudar a tua história, a tua vida. Que neste momento as minhas palavras cheguem até dentro da tua casa, fazendo uma mudança na tua vida, fazendo com que as dívidas, as dores, os problemas cessem e você possa cantar o hino da vitória. Peço que Deus ajude e cure a tua vida, em nome de Jesus. Um beijo para vocês, durmam com Deus. Eu estou me esforçando muito para atender, fazer live, participar do programa, ficar com meu filho, cuidar de tudo e mais um pouco. É bem corrido, a gente cansa
muito mesmo, tá? Mas é válido. Eu acho que quando tu tem um propósito ou quando tu tem um sonho, por mais que hajam obstáculos ou que você tenha medo muitas vezes, bora lá conseguir, bora lá tentar. Porque se você desistir, infelizmente Deus não pode te ajudar. Porque é a tua força de vontade que está em jogo. Certo? Então até amanhã. Um beijo no coração de vocês e aguardo vocês. Amanhã eu quero levantar bem cedo. Quero ir lá no jardim do hotel tomar um café. Afinal, eu não fui nenhuma vez tomar café lá embaixo. Os gurias sempre me trazem no quarto. Eu não consegui descer porque eu não consigo acordar de canseira, porque eu sempre vou dormir tarde, de madrugada, né? Mas amanhã eu quero acordar cedo, quero ir lá tomar um café, porque 2 horas inicia o nosso reiki. E só venha se você realmente está preparado para receber a tua bênção. Eu vou gravar tudo bonitinho. Quero que tenha muita coisa boa esperando vocês aqui. Beijão e até amanhã.